Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Rei Noob Games falando hoje, trazendo pra vocês um novo jogo de Yu-Gi-Oh! Grátis, multiplataforma, Yu-Gi-Oh! Master Duel. Vamos conferir esse jogão aqui para aqueles amantes de carta e jogo de turno, com certeza vai se amarrar nesse jogo. Lembrando que o jogo lançou hoje e vamos conferir aqui, ó, começar um novo jogo. Sim, Brasil, temos de uso aceitar. Lembrando que é um jogo da Konami, tá? Já vi, ok. Já joguei, vai. Avançar. Duel Links eu joguei pouco, né? Vamos lá. Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de deixar o like, se inscrever e ativar o sininho. Eu vou deixar o link aí na descrição pra vocês baixarem. E pra mobile, chega em breve. Já tá disponível no PC, na Steam, no Xbox e PlayStation, tá? Então vamos lá. Tem que se tornar o maior duelista. E é um jogo leve, tá? Qualquer PC roda, tá? Qualquer, até PC da Xuxa tá rodando, tá? Cara, esse aqui é muito oficial, mano. Aí tem que praticar, ó. Lembrando que é um tutorial, né? Tem a mesma coisa, se eu não me engano, do Duel Links. Duel Links eu joguei pouco, tá? Então não vou ter, não vou falar muito do Duel Links, não, tá? Vamos lá, conectando. Cara, muita nostalgia. Eu lembro que pra mim, o melhor jogo de Yu-Gi-Oh! É aquele de PlayStation 1. Porra, aquele era brabo. Reduz o ponto de vida do seu oponente a zero. Normal, padrão, igual no anime. Ó, ele invocou ali. Ok. Minha vez. Puxa a carta. Postulado. Mano, muito bom ver uma carta de Yu-Gi-Oh, cara. Quanto tempo eu não vejo uma carta de Yu-Gi-Oh? Ok, você comprou. Vamos invocar um monstro. Obviamente deve clicar na carta, né? Invocar. Botamos. 1800 de ataque. Obviamente destrói, né? Fase da batalha. Battle. Então tem que selecionar pra batalhar. Experimente atacar um monstro. Obviamente deve mandar clicar no bicho. Na carta, no caso. Atacar. Toma. Morreu. Já perdeu ali. Dano que você vai causar um dos privados do seu oponente é igual ao ataque de o seu monstro menos ataque. Isso aí é padrão, igual no anime. Vamos encerrar seu turno. End. O foda é que tá em inglês, né? O jogo em si tá em português, mas a batalha é em inglês. Mas é questão de costume. Eita, ele invocou o malandro igual eu, hein? Já passou a vez dele? Deixa eu puxar o deck. Esmagando o chão. Destrua um monstro com a face para cima que seu oponente controla... com maior defesa. Ok, já uma carta mágica. Ative a carta mágica. Lembrando que é um vídeo de primeiras impressões, tá, galera? Primeira vez que eu estou jogando o game. Destruiu, que é a passiva da carta. Vamos avançar para a fase de batalha. Ok. Agora eu vou atacar ele diretamente, né? Aí agora eu acabo com ele. Ou não? É, agora tá, acabo com ele, ó. Toma, 1800, filhão. Mano, o jogo é da hora, o cenário é maneiro. O jogo tá fluindo bem, tá? Lembrando que aparenta ser um jogo que vai ter bastante update, tá? Ó, ganhamos 500 gemas, obviamente, galera. Não gaste essa gema. Todo jogo que dá essa recompensa... não se gasta inicialmente, isso você leva pra sua vida, tá? Não gasta recurso mais raro do jogo, início de jogo, porque novas atualizações, novas coisas vão chegar futuramente, tá? É uma dica que eu já dou pra vocês inicialmente. Praticar, recompensa finalizada, deixa eu dar o play, aprenda a jogar Master Duel. Aprender, né, mano? Porque se vocês curtirem, é muito importante o feedback de vocês, galera. Então deixa o like, porque se vocês curtirem, eu trago pra vocês com maior prazer. Eu não sou muito fã de carta, mas é Yu-Gi-Oh! E Yu-Gi-Oh! É um dos melhores animes, é uma coisa que marcou a infância da galera, né? Reduz os pontos do seu oponente, ó. Vamos tentar usar uma carta armadilha. Baixa uma carta de armadilha. No caso é essa, né? Baixar. Engraçado que a carta tá em pé, geralmente é uma carta... Não, se eu não me engano, a carta deitada é modo de defesa, né? Que eu me lembre. É que eu não joguei muito Duel Links não, galera. Foi coisa bem... bem rápida. Invocar. 1600, beleza. Encerra o seu turno.
Entendi. Já tô ficando ligeiro, pai. Vamos lá. Se ele focar um monstro foda, fodeu, mano. Eita, 1901. Ah, eu posso usar aqui a carta, né, pai? Ative uma carta antes que seu monstro seja destruído. Ativar efeito. Confirmar. Ele ganhou bônus, ó. Tomou, filho, que nossa carta é mais forte. E perdi um pouco de ataque, né? Certo. Puxa o deck. Cavaleiro de Lâmina. Isso aqui é armadilha. Calma aí. Cartas podem ser ativadas do seu cemitério com um efeito especial. Ah, então dependendo da carta eu posso pegar do cemitério, ó. Ative o sucessor, ok. Isso é apelão. Obviamente deve ter um modo online, né, galera? Obviamente deve ter um modo online. O modo online deve cantar. Seu monstro foi energizado por um card no seu cemitério. Convoque outro monstro. No caso é esse aqui. Invocar. Ganhou mais ali um buff de ataque, ó. Agora a gente vai atacar ele diretamente e vamos acabar com ele, ó. Atacar. Toma. Já vai de vala. Agora esse aqui você vai de vala. Sabe o que eu sinto falta? É tipo assim, botar uma carta ali, né? O que os jogos de Yu-Gi-Oh, na minha opinião, acho que deveria ter. Você bota uma carta, calma aí, dá, deck de estrutura, deck inicial. Faça um duelo com esses decks cheios de cartas fáceis de usar contra oponentes difíceis, ok. O que eu acho que falta no Yu-Gi-Oh é uma carta que tem... Uma carta que tá ali, no cenário. E essa carta tem tipo... um monstro ali em 3D, sabe qual é? Em 2D, 3D, sei lá, em cima da carta. Aí, em vez da carta atacar, quem ataca é o monstro, a animação do monstro batendo, sabe? Eu queria muito que tivesse isso. Lembre-se tudo que aprendeu até agora e reivindique até a próxima vitória. Agora é por minha conta, agora fodeu, pai. Sem tutorial, hein? Deixa eu ver essa carta. Quero botar a carta mais poderosa. Esse aqui tem 1600. Todos os monstros controla ganham 300 de ataque apenas durante seu turno. Uma armadilha seu oponente controla destrua o alvo. Cara, primeiro eu vou invocar um monstro. Invocar. E vou deixar essa carta aqui. Não sei se eu uso agora, ativar o efeito. Vou deixar essa aqui. Apesar que o jogo mandou eu utilizar essa, né? Vou ativar, vai. Acho que tá bom, né? Calma aí. Vou passar o turno. Hã? Ai, eu utilizei a carta errada, mano. Ih, caralho. Olha, invocou o malandro aqui. Botou pro cemitério. Que merda é essa? É minha chance. Só que ele tem uma carta ali que eu tô com medo. É uma carta com armadilha, mano. Cara, eu vou invocar mais um monstro. Eu vou... Ih, calma aí. Cadê alguma coisa aqui? Invocar por especial? Monstros normais, não seja efeito, ganho 500 de ataque. Vou pôr. Isso aqui, obviamente, né? Vai ficar mais forte nesse aqui também. Ué? Ah, eles vão fundir? Pô, o bicho ficou fraquinho, hein? Pô, não tem nem como eu atacar, mano. Ok. Eu vou atacar, mano. Mano, posso atacar? Posso. Toma. Ó, ele não ativou a passiva da carta ali não, hein? Posso atacar de novo? Não. End. Esse é meu turno. Tá maneiro, ó. 1500. Vai quebrar.
Ativar o efeito, sim. Ah, selecione mais cards. Pior que não dá pra ver a força, mas vou selecionar esse aqui. Em cima, posição de ataque. Tá, agora eu vou utilizar... Calma aí, deixa eu pegar o deck. Parece um monstro... Destrua, beleza. Essa aqui é boa. Fechar. Vou pôr essa aqui, ativar efeito. Toma. Eu vou botar invocar. E assim eu consigo atacar ele. Vou fundir de novo, hein? Posição de ataque. Vai ter que dar bom, hein? 2.200 de ataque. Foi, pai. Ó, tem como baixar isso aqui, ó. Eu gosto de ir pra cima, pai. Baro. Atacar. Toma. Quero terminar logo a luta. Eu sou afobado em jogo de carta. Entendi. Cara, vou te falar, tá legal. É leve. É gostoso de jogar. Pra aqueles que gostam de jogo de turno... Ah, esse é fraco, pô. Tá maluco? Ativar o efeito. Já destruí essa. Ih, que houve? Tô ativando tudo, filhão. Quando a carta quer destruir... Vou destruir essa aqui, pai. Ué, não deu pra destruir? Agora é ver dele, ferrou, pá. Ah, não, é minha vez. Eu tô sem carta, mano. Nossa! Eu vou ter que botar em modo de defesa. Não posso comprar? Pô, queria invocar essa carta aqui, mas não posso. É melhor baixar, hein? Modo de defesa. Eu tô com uma defesa boa. Se ele me atacar, ele tá fudido. Entende? Não tem ataque, então não tem como atacar. Batalha tá ficando longa, hein? Putz, mano. É, ó, minha defesa é maior. Ele vai tomar. Ah, tá de bobeira, pai. Eu vi Yu-Gi-Oh, tá maluco? Vambora. Agora eu vou destruir. Calma aí. Esse monstro... Ah, esse monstro dá buff, mas não chega a ser interessante. Eu vou baixar a carta, não vou utilizar, né? Mudar para posição de ataque, não. End. Não posso atacar ele, senão eu me ferro. Deixar em modo de defesa, que se ele me atacar, ele toma. Se fundir, fudeu. O oponente realizou a invocação de um monstro. Ative esse efeito, ativou um monstro, ele ganha 400 de ataque. Até o final de tudo, deu seu certo turno. Não, não vou ativar ainda. Ah, vou ativar, vai. Fiz errado, mas não era pra fazer, não. Tá. Ative um monstro da cemitério. Essa eu quero. Essa eu tenho que ativar urgentemente. Baixar, eu já quero utilizar já. Não posso utilizar? Ativar efeito. Olha que não vai ganhar. Ganha, tá ganhando um pouco ataque. Eu queria ativar aquela carta. Putz, mano. Turno tá ficando longo, hein? É porque assim, eu não sou um estrategista, galera. Não sou um estrategista. Aqui, ativar efeito. Agora eu quero selecionar o meu mais forte. Meu mais forte é esse aqui. Deixa eu selecionar ele. Agora eu vou atacar, filho. Ai, ferrou. Ai, mentira! Ele destruiu minha carta mais poderosa, mano. Putz. Calma aí. Se não controlar nenhum monstro, invoque. Ah, essa aqui eu tenho que utilizar. O pior é que eu não posso atacar. Não tem o que fazer. E o jogo vai ficando... Uma rodada simples vai se tornando longa.
Pior que ele não quer me atacar, porque ele sabe que ele tá fudido. Isso aqui não é online não, tá? Isso aqui não é online. Aê, finalmente um bom. Vou ter que atacar... pior se eu botar essa carta, mano. Se eu invocar, mano, ele vai me destruir. E se eu atacar aquela ali, já era. Eu vou baixar. Pior que tá em modo de defesa, né, mano? Pô, o turno... Batalha tá ficando longa. Não era pra tá, mano. Fazendo escolhas erradas. Vai tomar. Pô, ele foi bufado, hein? Me ferrou, mano. Caramba, mano. Ele tá cheio de carta, maluco. Porra, outra? É bom que dá pra botar no modo de defesa. Assim ele não... coisa. Baixar aqui. Se ele me atacar, ele tá fudido. Aí que ele perde, mano. Entendi. Me ataca, vai. Ataca essa carta, vai. Que aí eu ganho. Eu tenho mais defesa que os bichos de ataque de... Isso, vai, me ataca. Morreu, perdeu, ganhei. Toma, filhão. Toma, papai. Ganhamos. Que luta, hein? Rapaz, passamos sufoco. Level 1, tá? Level 2. Completei o tutorial. Ganhei mais 500 gemas. Get clear. Aê, da hora demais. Olha que eu não sou fã de jogo de carta não, hein? Há tantos cartões duelistas prontos para que você descubra. Pegue seu novo deck e aventure-se no vasto mundo dos duelos. Caralho, mano. Que nostalgia, pai. Nostalgia pura. Mas aí, como eu falei, cara. O jogo é leve, é grátis, é multiplataforma. No mobile chega em breve. Tá na descrição para vocês baixarem. Comente se vocês querem que eu traga mais desse jogo. Ó, Poder do Dragão. Dragão Branco, ó. Deixa eu ver. Como assim selecionar? Ah, eu posso selecionar 5 cartas que eu quero, é isso? Não vou fazer isso agora, não. Tem um ciclo de unidade, ó. São os decks, ó. Enfim. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!